insurance, serving the desert, or just over. Ninho dos Schwabs. We'll protect you, we can help you, cause misery loves our company. Yeah, misery loves our company. Quando a coisa fica preta, deixa a gente ajudar. KOPAFM Scottsdale. Isso pode estar acontecendo com você. O que achou, Miriam Fischer? $110 mais vista. Muito obrigada. Alô, Fênix. Acabou de ganhar $70. Meus parabéns. Como é que se sente, Gabriela? $70 mais vista. É assim que tem que se sentir. Meus parabéns. Acabou de ganhar dinheiro rápido. É só ligar quando quiser, porque aqui é uma música legal depois da outra. É só sucesso pra você curtir. KOPA Scottsdale FM. Ou se estiques. Olha só, a maldita fonte está funcionando de novo. Ei, vai ver que o Schwab tinha botado ela no seguro. Essa droga de seguro. A gente destrói e eles arrumam tudo de novo. É. Randall Schwab. Isso mesmo, minha lagosta. Uma tostadinha. E olha lá. É o Frank Tang. Eu acho que ele entrou para a família para ser o Caddy dos Schwabs. Olha, eu prefiro carregar o saco de golfe o tempo inteiro do que ter que transar com aquela mulher. Sincronizar relógios. Pronto. Agora. Às 7h22, o comercial do Schwab entra no ar. 3 minutos até a família toda entrar e tirar a água do joelho. Pega a bola, Frank. Muito bem, pessoal. Hora do comercial. Vamos lá. Lenora, vamos. Chinesinho, vamos. Vamos. TV, tá, pai? Sintonize bem. Ai, mas que casa. Ei, lagostinha nojenta. Intercomunicador Schwab ligado. Agora a gente bota isso aqui e vai ficar uma delícia. É isso aí. A gente não vai ligar pra China de novo. Ué, por que tem a China? A última ligação que a gente fez botou mais $3 mil na conta do Schwab. É. E o Schwab culpou o Frank Tang. É, mas tentar ficar falando chinês durante 12 horas seguidas não é muito legal. Ou seja, a gente não pode ficar pensando na gente quando quer sacanear o Schwab. Tá legal, tudo bem.